ser feito bem simples com uma unidade, a gente vai estar conseguindo fazer 5 vezes a nossa receita aí. Então espero que vocês gostem, se gostarem, deixe gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, que ela é muito econômica, muito boa. E já deixa nos comentários o que vocês acharam, se gostaram, já deixa seu pedido de vídeo que eu vou estar trazendo para vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. E é isso aí, se bora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para nossa multiplicação de pato em gel, vou estar utilizando 1,5 litro de água, temperatura ambiente, que a nossa receita aí é totalmente a frio. Então aqui eu tenho 1,4 litro na minha bacia. Eu separei aqui de 1,5 litro 100 ml, que é para estar fazendo a salmoura no final da receita aí. Então são um total de 1,5 litro de água temperatura ambiente. Uma colher de sopa de bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato eu já ensinei a fazer aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. Só vai 2 ingredientes. Uma colher de sopa de sal, sal branco de cozinha. 500 ml de detergente. Ó, tô utilizando esse transparente, você pode utilizar também o caseiro. Já ensinei a fazer aqui no canal, que fica ótimo. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Bem fácil de ser feito. Então 500 ml. 500 ml de pato em gel. Ó, tô utilizando desse pato aqui. Limpeza profunda, o tipo marine, mas você pode utilizar qualquer pato em gel aí da sua preferência. A gente vai estar multiplicando essas 500 ml, vai estar fazendo 2,5 litros. E tem esse ingrediente que ele é totalmente opcional, que é o corante, corante caseiro. Eu já ensinei a fazer aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. Como eu tenho caseiro só rosa, eu tô com azul aqui alimentício, que aí caso necessite, eu adiciono um pouquinho de corante aí. Aqui eu vou iniciar na minha bacia, ó, com 1,4 litro. Eu vou vir dissolvendo bicarbonato. Vou mexer aqui até dissolver ele completamente. Ó, já dissolveu bem, pessoal, bem rapidinho. Agora eu vou vir adicionando aqui detergente. Você vai adicionando aos poucos, mexendo bem. Você já vai incorporar aqui. Eu já adicionei todo detergente. Agora eu vou vir adicionando o pato em gel. Você adiciona ele da mesma forma do detergente, vai adicionando e mexendo bem, que ele já vai engrossar. Agora eu vou mexer aqui aos poucos, pessoal, pra já pegar a consistência aqui na nossa mistura aí, ó. Caso você não queira adicionar todo, você pode colocar menos, mas como eu quero que ele fique na mesma qualidade do pato original, então eu vou estar adicionando ele por completo aqui, ó. Você vai estar tendo 5 vezes a sua receita e a quantidade. Mexer bem para misturar aqui. Vou rifar um pouquinho de álcool nessa espuma. E agora aqui eu vou
tá fazendo a salmoura pra gente tá engrossando mais aqui o nosso pato. Ó, vou vir com o sal e a água, os 100 ml de água que eu falei pra vocês que eu tinha reservado. Agora eu vou mexer aqui, ó, pra dissolver ele. E vou tá adicionando aqui na minha mistura. Você vai adicionando aos poucos e mexendo bem. Que é para ele ficar na consistência do gel mesmo do pato aí original, mas caso você queira ele mais grosso, tipo um detergente, você pode estar adicionando mais um pouquinho de sal aí, ó. Está prontinha a nossa multiplicação, ó, não vai precisar nem de adicionar corante, porque já ficou uma cor legal aí, o pato ele tem a cor bem forte. E agora eu vou estar mostrando para vocês aqui a consistência dele, ó. Pessoal, ele fica aqui, ó, com a mesma consistência do pato em gel que a gente compra no mercado. Agora eu vou estar engarrafando ele, vou estar enchendo essa garrafinha aqui que já tá vazia, vou estar enchendo mais 4 garrafas de 0,5 litro. Vocês vão ver aí certinho. Nossa multiplicação, ó, já tá tudo engarrafado, coloquei nessas garrafinhas aqui, reutilizei as garrafas de vinagre, ó, esse outro garrafa pet e a nossa embalagem original aí do pato em gel com 500 ml. Como vocês viram, a gente vai estar conseguindo fazer 2,5 litros com a mesma qualidade aí. Caso você queira aumentar mais a quantidade, você pode estar colocando um pouquinho mais de água. E se necessário, um pouco mais de sal para ele pegar a consistência aí, mas tá prontinho para o uso. Então, pessoal, essa foi a nossa receita de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam. Já faça seu pedido de vídeo também, deixa nos comentários que eu vou estar trazendo para vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite, às 20 horas. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!